Yo, Zaunitas! Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do professor. Então, quer dizer que o Primo Rico virou assunto mais uma vez, hein? Ih, clã, tô com medo de fazer vídeo sobre o Primo Rico tomar strike, hein? Porque eu fiquei sabendo que o Primo Rico dá strike nos canais que falam dele, hein? O Lucas Burn, por exemplo, tomou strike do Primo Rico. E é meio chato esse tipo de situação. Porque agora você não pode mais dar opinião sobre a pessoa. E eu acho que o Lucas Burnt tá de boas nas opiniões dele. Eu acho que ele não foi lá e acusou o cara de alguma coisa, ou falou alguma coisa pesada. Talvez ele tenha criticado alguma coisa e o cara não gostou e deu strike nele. E isso afeta o trabalho das pessoas, né? Mas eu não tô sabendo muito dessa treta, não tô sabendo muito do contexto de qual foi o motivo do strike. Mas eu sempre sou contrário às pessoas darem strike. Eu acho que tudo se resolve com uma conversa. Basta você mandar uma mensagem pro cara e falar, por favor, você poderia remover esse vídeo e tal, porque eu me sinto constrangido com o que você falou. Acho que as pessoas tirariam de boa, sabe? Eu acho que não teria uma pessoa que chegaria e falar, não vou tirar, sabe? Aí, nesse caso, sei lá, até poderia entrar na discussão, né? É o strike, mas mesmo assim, é uma coisa que você pode conversar com a pessoa, sempre tá aberto, a gente tem boca pra isso, né? Mas então, vamos lá, o que foi que aconteceu com o Primo Rico que ele entrou nos trends de novo? Basicamente, ele tava casado com essa moça, Mayra Card, que no caso, uma influencer, socialite, Big Brother, famosa aí, todo mundo conhece ela, compra um monte de coisa dela aí na internet. E aí você pensa, pô, mano, faz sentido esse casamento, é isso mesmo. Porque o Primo Rico fica aí de influencer na internet falando pras pessoas como é que ganha dinheiro. Inclusive, eles se meteram numa polêmica agora, né, sobre celular de pobre. Eu nem vi essa polêmica, eu podia até fazer um vídeo pra comentar sobre, mas dá até preguiça, cara, de ficar falando sobre esse tipo de coisa, porque o Primo Rico é uma dessas pessoas que eu acredito que... Aí tá aí na hora que eu vou tomar strike, hein? O Primo Rico é uma dessas pessoas que eu acredito que ele posta coisas pra inflamar, pra gerar polêmica. E aí essas coisas geram polêmica e ele fica famoso na internet através dessas polêmicas. E você vai ver, tem muitas coisas que o Primo Rico falou. Seja uma conta aleatória que ele fez ali que não faz sentido, seja um carro bonito que ele foi lá e falou alguma coisa, seja um cara que estacionou o carro errado, ele vai lá e critica alguma coisa, sabe? Então, ele vende muito essa imagem do ricaço, do Bruce Wayne brasileiro. Ele é o Bruce Wayne brasileiro. Ele quer ser o Bruce Wayne brasileiro. E ele passa essa imagem, ele tenta passar essa imagem o tempo inteiro. E essas polêmicas que vão acontecendo ajudam ele a conseguir essa imagem. E do outro lado, você tem a Mayra Card, que também é uma pessoa influencer e tal. Fica lá nos Instagram vendendo as coisinhas e tal, que nem o Primo Rico. Então, você pensa, porra, esses dois fazem sentido demais estarem juntos, né? Só que é um relacionamento que as pessoas levantaram um pouco a orelha quando elas viram, né? Por quê? O Primo Rico, ele teria tido um relacionamento de 10 anos com uma mulher que era a esposa dele. Ficou muito tempo com ela. Gostava muito dela, falou um monte de coisa dela. E, tipo, quando ele engatou esse relacionamento com a Mayra Card, foi, tipo, muito na sequência. Foi logo, tipo, opa, terminei meu casamento. Ó, galera, vou casar amanhã com a outra mulher aqui. Sabe, foi mais ou menos assim. Então, muitas pessoas ficaram pensando, pô, que estranho isso, né? Do nada, essa parada assim. E o bagulho não durou muito tempo também. Porque, tipo, não fez um ano esse casamento e ele já foi embora. E aí, muita gente tá discutindo, né? Muita gente tá falando, ó, tá vendo aí, ó, eu avisei, não sei o quê, blá, blá, blá. Só que assim, eu acho que as pessoas elas batem muito no peito, se orgulham demais de coisas que, sei lá, mano, tipo, você gosta do Primo Rico, você se importa com o Primo Rico ou você só quer zoar? Porque, sinceramente, se o cara terminou o relacionamento dele ou vai perder 50% da fortuna dele por causa de divisão de bens, eu não acredito que você deveria ficar feliz por isso, eu não acredito que você deveria achar legal isso. Sei lá, você quer ver o cara se ferrar? Se você odeia o cara, eu entendo o seu lado porque você odeia o cara, mas vindo das pessoas que seguem o cara e gostam dele, várias pessoas falando sobre isso, várias pessoas dizendo coisas sobre isso, e eu fico pensando, cara, tipo, mano, tipo, vocês seguem, vocês compram um curso, gente falando, não, eu comprei o curso do Primo Rico pra aprender, e olha aí, agora o cara vacilou, não sei o quê. E teve uma pessoa que fez uma postagem, na verdade, eu não entendo que fez essa postagem, fez a postagem, eu vou evitar colocar aqui pra não mostrar a foto do Primo Rico, vai que dá ruim aqui, né, e eu tomo strike. Um homem vai ao banco e diz que está arruinado, que teve que demitir seus funcionários, leiloar sua casa e reestruturar sua empresa. O gerente diz, o tratamento é simples, o Primo Rico está na cidade, assista às suas palestras, isso deve ajudá-lo. Mas senhor, eu sou o Primo Rico. Ai, ai, puta merda, os caras estão zoando muito, né? E aí, beleza, vamos lá.
As pessoas, elas estão falando que esse relacionamento terminou por causa de não sei o que, não sei o que lá. Eu acho que a gente tem que parar com essa mania de se meter no relacionamento das outras pessoas. O relacionamento é das outras pessoas, não é o seu relacionamento, não é o meu relacionamento, é das outras pessoas. Deixa essas pessoas fazerem as coisas delas. Deixa essas pessoas seguirem as suas vidas. Deixa essas pessoas, sei lá, tomarem as suas decisões. Entendeu? Então, tipo, no caso do Primo Rico, ele terminou o relacionamento dele de 10 anos. Mano, decisão dele, entendeu? Aí ele engatou um relacionamento de menos de um ano, que não deu certo e ficou sozinho de novo. Isso traz impacto emocional. Não tem dinheiro no mundo que pague esse impacto emocional, tá? Ah, mas o Primo Rico tá rico, beleza. Mas só a riqueza não traz a felicidade por completa. Mas é óbvio que a ausência da riqueza com certeza traz a felicidade. Mas a riqueza em si não é um garantido que você vai ser feliz. Bom, continuando então, aí o que acontece aqui é o seguinte, muitas pessoas começaram também a falar que a Mayra Cardi, ela pegou e deu golpe do baú no Primo Rico. Cara, vocês estão pedindo pra tomar processo, né? No negócio da Gabi Xavier, vocês já falaram um monte de merda, e agora vocês estão falando um monte de merda do Primo Rico também. Vocês estão pedindo pra ser processados, né? Porque, pelo amor de Deus, o cara, ele, tipo, teve esse relacionamento com a menina é rica também, inclusive a menina tem tanto dinheiro quanto ele, se não mais. Ah, mas é impossível, Dark. Olha lá, o cara tem várias empresas e outras coisas mais. As empresas não são só dele, né? As empresas são dos acionistas dele. E sim, o Primo Rico tem dinheiro pra caramba. Provavelmente deve ser multimilionário, mas ela também deve ser multimilionária, entendeu? Então, no final do dia, eu acho que vai ficar elas por elas. E, querendo ou não, faz acordo também. Fala assim, ah, toma aí 5 bilhões e a gente termina com isso agora, tá? Pode ser que termine assim, entendeu? Pode ser que termine com um acordo de boas. Então vocês estão julgando que o cara vai perder tudo, que ele vai morar na sarjeta. Cara, mesmo que o Primo Rico perca todas as suas propriedades hoje, todas, mês que vem ele já vai ter milhões de novo pra comprar outras coisas. Porque ele recebe milhões por mês, entendeu? Ah, mas como que ele não é bilionário, Dark, se ele recebe milhões por mês? Então, como o cara, ele tem todo esse dinheiro investido e ele é um investidor e ele ensina as pessoas a investir, eu imagino que ele pegue essa grana e invista toda também, deva ter ali uma reserva talvez de 10 milhões que ele pode gastar, mas o resto do dinheiro está sendo sempre gasto com alguma coisa específica. Porque ele fala isso, né? Ele propagandeia isso, é isso que ele... É esse é o estilo de vida dele, é isso que ele é, é isso que é a vida dele. Então eu acho que, sei lá, talvez as pessoas tenham uma visão muito ignorante de como funciona o dinheiro. Talvez vocês não tenham visto os cursos do Primo Rico nesse caso, né? Porque, tipo assim, o dinheiro, ele não é pra ficar assim, ah, eu sou rico porque eu tenho 100 mil reais na minha conta. O dinheiro não é pra funcionar dessa maneira, entendeu? O dinheiro, ele funciona de uma forma diferente, fazendo investimento, indo pra cá, pra lá, rendendo lucros e tal, trabalhando pra você. E quando o dinheiro tá trabalhando pra você, muitas vezes ele não tá no seu bolso, entendeu? E é basicamente esse o caso que eu imagino que deva ser com o Primo Rico e também com a Mayra Cardi, pra falar a verdade. Mas assim, ambos são milionários, ambos são famosos, ambos têm tudo. Então, ficar atacando a menina, tudo bem, que eu vi que muita gente é da bolha Red Pill que tá fazendo isso. E faz sentido porque a galera da Red Pill faz esse tipo de coisa o tempo inteiro. Mas assim, cara, mano, a menina tá rica e vocês estão pedindo processo aí pra ela pegar e abrir um processo contra vocês. Porque, primeiro, você tá acusando a menina de algo que você não tem como provar, tá? Então vamos lá. Dark, fulano de tal, cometeu um crime, mas ele não foi julgado e não fizeram queixa contra ele. Eu posso falar que essa pessoa cometeu um crime? Você pode falar, só que você vai tomar processo e você vai perder esse processo. Por quê? Porque só tem crime se ele foi investigado pela polícia e outras coisas mais e a pessoa for condenada. Então, dependendo do que você tá falando dessa pessoa, você não tem como provar que essa pessoa foi criminosa. Por mais que tenha acontecido alguma coisa, se essa pessoa não foi julgada e foi coisada, você não pode falar, entendeu? Por isso que os portais de notícias, o agente, sempre fala supostamente, o investigados, acusados e coisas do tipo, porque você não pode dar certeza de algo que você não tem a resposta jurídica, porque aqui no Brasil a resposta final sobre uma situação é do juiz, e você não é juiz para tomar essa decisão. Então, se você não viu, se você não tava lá, e principalmente se você não tem como sustentar verbalmente essa coisa que você tá falando, é processo ganho pra outra pessoa. Então você tá dando espaço para tomar processo. Você tá sendo burro, ignorante, idiota. E assim, sinceramente, do jeito que você faz isso o tempo inteiro, eu espero realmente que você tome logo um processo na sua cara e perca 5 mil reais, e aí você tome bem gostoso no meio do seu cu, pra você parar e aprender, pelo menos, de forma, tipo, através... É aquela pessoa, sabe, que só aprende a bater na cara na parede, mano. Que você bata a cara na parede e aprenda, sabe?
tenha que fazer uma reconstrução dos seus dentes, tudo que foram quebrados, para você aprender que não é para bater a cara na parede e fazer esse tipo de coisa. Que você tem que ser comedido com as coisas que você está fazendo, que você não pode falar coisas desse tipo. E nesse caso especificamente, ai, mas foi golpe, não sei o quê. Como eu disse, isso vai acabar com um acordo tranquilamente. Tranquilamente. Porque o cara tem dinheiro suficiente para dobrar a justiça, para você ter ideia. Entendeu? Ela tem dinheiro suficiente também para dobrar a justiça. E uma das coisas que eu mais vejo é que gente rica não quer perder dinheiro a qualquer custo. Então perder dinheiro com o processo ou tempo com esse dinheiro no processo não é uma coisa que eles vão querer. E também tem outra coisa que, se eu não me engano, quando tem separação de bens, isso é uma coisa que eu gostaria que algum advogado viesse aí e falasse. Então, Dr. Sainz, aí, se estiver vendo esse vídeo, é basicamente o seguinte. Quando você tem alguém que tá com uma casa lá, por exemplo, eu vou lá e compro uma casa e depois, sei lá, eu me mudo pra essa casa, conheço uma pessoa, me caso. Fico 5 anos com essa pessoa e nesses 5 anos eu comprei um carro que tem o valor de 100 mil reais. A casa tem 400 mil e o carro 100 mil. Então, meu patrimônio, o patrimônio das duas pessoas é 500 mil. A gente separa. Se rolar essa separação, a pessoa ela só vai ter acesso, pelo que eu sei, a esse bem que foi adquirido depois. Eu acho que tem algum contexto para ter acesso ao valor da casa, alguma coisa assim. Mas geralmente é assim que funciona. Então, se você já é milionário e você simplesmente pegou... Lá, tá lá na sua casa, rico e coisa, casou com a pessoa veio morar com você, não deu certo o relacionamento, a pessoa não teria direito a essas coisas, só teria direito às coisas que você comprou depois. Agora, não sei também qual foi o nível de comunhão que você tem com aquela pessoa, porque tem sim comunhão que divide 100%, mesmo as coisas que você tinha anteriormente. Então, não sei se foi o caso dele ter assinado isso. Mas aí tem que, sei lá, mano, a gente viu, tem gente que tá com contrato aí pra saber como foi o casamento deles e tal, tiveram acesso à assinatura do cara lá pra saber se ele fez isso ou não, entendeu? Mas mesmo que tenha feito, vai ser processo e vai ser resolvido com acordo, com certeza. Então, sei lá, as pessoas estão tryhardando de novo pra variar, né? Mas mesmo assim, tá aí mais um vídeo falando sobre esse assunto. Muito obrigado, um grande beijo, um grande abraço, a gente se vê depois.